No vídeo de hoje eu queria abordar o que eu chamo de Dumbronização da religião, ou código da Vintização da religião, que é basicamente aquela questão de você criar teorias históricas ou pseudo-históricas para origens religiosas ou origens das religiões. E hoje eu vou abordar aqui na página a teoria histórica de que a verdadeira cidade sagrada. Para os muçulmanos, né, no primeiro século do Islã, não era Meca, mas na verdade Petra, na Jordânia. E por que me veio a ideia de abordar esse tema? Desde o dia 7 de outubro, quando houve o contra-ataque do Hamas a Israel, você tem ali uma série de influenciadores da direita política brasileira falando de Islã. Eles não se focaram somente em falar sobre, digamos assim, a questão Israel e Palestina, mas. Decidiram criar uma enxurrada de conteúdos, digamos, anti-islâmicos, mas num sentido ainda mais profundo, de deslegitimar a religião islâmica em todas as suas bases. E um desses vídeos que eu vi com uma teoria, né? Que eu conhecia ela de alguns canais anti-islâmicos americanos. Foi a questão da teoria de que na verdade os muçulmanos adulteraram sua própria religião, porque na verdade Meca não era a cidade sagrada, era Petra, na Jordânia, aquelas ruínas que o pessoal vai lá fazer passeio turístico. E aí os muçulmanos passaram a rezar voltados para Meca por causa de uma questão política. E, enfim, as pessoas colocaram isso aí e obviamente tem muitos não muçulmanos bem intencionados que querem estudar seriamente a história do Islã e vieram até mim, falaram: "Olha, Mansur, essa teoria, ela tem alguma base? Ela tem algum tipo de substância dentro da tradição islâmica?" E eu falei: "Pessoal, então, eu vou fazer um vídeo explicando isso." E esse é o vídeo que vocês vão ver hoje. Na verdade, é Petra ou Meca, a primeira cidade sagrada do Islã. A cidade de Petra é atualmente uma atração turística na Jordânia, em especial por conta de seus edifícios escavados em rochas construídos pela civilização dos nabateus na Antiguidade. Na última década, contudo, um historiador canadense chamado Dan Gibson. Apontou outra relevância para a antiga cidade na Batéia. Petra teria sido a verdadeira cidade sagrada para a qual o profeta Muhammad e a primeira comunidade de muçulmanos se voltavam para a oração. Mas será que isso tem algum fundamento? Os seguidores do Islã, hoje em qualquer lugar do mundo, se voltam para a mesma direção, em árabe, Qibla, para as suas orações. A cidade de Meca, no atual território da Arábia Saudita. Segundo a crença islâmica, a forma de fazer a oração ritual cotidiana, o Salat, bem como a direção para a qual os crentes deveriam se voltar, foram ordenadas ao profeta Muhammad diretamente por Deus. Portanto, a direção correta da oração é um assunto muito importante para a religião islâmica, pois envolve um preceito divino e não apenas um venerável costume antigo. Mas antes de olharmos para a tese de Dan Gibson e suas inconsistências, Precisamos entender qual é a importância de Meca na crença e na prática religiosa dos muçulmanos. O hábito de orar em direção a algum local ou objeto não é algo estranho à história das religiões. Em diversas crenças religiosas ao redor do mundo, é prática comum os fiéis se voltarem todos juntos em direção à imagem de uma divindade ou pessoa santa para o seu culto e suas preces, sejam em um altar doméstico ou em um templo. No caso das religiões abraâmicas monoteístas, não é diferente. Muitos judeus possuíam o costume de orar em direção a Jerusalém, como aparece no capítulo 6 do livro do profeta Daniel, no qual o profeta judeu, exilado na Babilônia, voltava seu olhar para a direção de Jerusalém enquanto orava. Os cristãos durante o primeiro século tinham como direção de oração o oriente. Pois viam no Sol nascente o símbolo da ressurreição de Jesus. Muitas das primeiras basílicas construídas para o culto cristão foram erguidas com seus altares voltados para o Oriente. Já na religião islâmica, segundo sua crença, o Santuário da Caaba em Meca, um edifício de pedras em formato de prisma retangular, quase como um cubo, é o local de culto monoteísta mais antigo do mundo, erguido inicialmente por Adão. O Primeiro Homem, e reconstruído posteriormente pelo patriarca hebreu Abraão e seu filho Ismael. Um dos objetos sagrados guardados na Kaaba é a Pedra Negra. Os muçulmanos creem que essa pedra é uma relíquia paradisíaca dos tempos de Adão, que foi um meteorito enviado por Deus para apontar ao Primeiro Homem onde construiu o primeiro templo. Apesar de ser respeitada, a Pedra Negra não é o centro do culto islâmico. O local para o qual os muçulmanos dirigem suas orações é a própria Kaaba, o templo, não por ser uma divindade, um ídolo, mas por ser considerado o primeiro local de culto a Deus construído pelo homem em toda a Terra. Inclusive, a localização da Pedra Negra mudou ao longo do tempo. Inicialmente, era abrigada dentro da Kaaba. Ela foi, em tempos mais recentes, Inserida num nicho em uma das extremidades do santuário. Mesmo quando o objeto foi capturado pela seita dos Kármatas em 930 d.C. e fragmentada após uma destruição, os muçulmanos continuaram orando na direção da caaba, e não para onde havia sido levada a pedra negra, pois a pedra não é o foco da adoração islâmica. Existem trechos no Alcorão e passagens da vida do profeta Muhammad que apontam que nos primeiros anos em que recebeu a revelação, quando ainda residia em Meca, o profeta e seus seguidores oravam em direção a Jerusalém onde ficava o monte do templo, Pois reconheciam que os profetas hebreus do Antigo Testamento, assim como Jesus e outras figuras do Novo Testamento cristão, naquela direção oravam. Em 624, dois anos após fugir da perseguição religiosa dos mecanos para a cidade de Medina, Muhammad recebeu de Deus a revelação de que eles e seus seguidores deveriam orar na direção do primeiro templo monoteísta e não no templo dos hebreus, o Santuário da Caaba, na cidade de Meca. Fazendo essa introdução da importância da Caaba para os muçulmanos, que não é uma importância de veneração de um ídolo, mas sim no mesmo sentido que os hebreus antigos tinham de orar na direção do templo. O templo abrigava as tábuas da lei, o templo abrigava a arca da aliança. Então os hebreus se voltavam para o templo, se voltavam para a direção do templo. Da mesma forma, os muçulmanos se voltam para a direção da Kaaba. A Kaaba não é a Pedra Negra. A Kaaba é um templo com uma cortina. Preta hoje, mas que mudou de cor ao longo do tempo e adquiriu essa cor negra após a Revolução Abácida na Idade Média, no século oitavo. Então, basicamente, é isso. Os muçulmanos não adoram a caaba, não adoram a Pedra Negra. a Pedra Negra é uma relíquia e tem outras relíquias ali ao redor no santuário da caaba do que se acredita dos tempos adâmicos, né? dos tempos do profeta Adão, das relíquias guardadas desde o tempo de Adão até. Os dias atuais, elas permanecem guardadas ali no templo, mas não é uma adoração de um ídolo chamado Kaaba, mas, como os antigos hebreus faziam, de voltar os seus corações e seu ponto focal de direção na direção de Meca. Mas agora vamos explicar qual é a tese de Dan Gibson. A tese de que Meca não teria sido a cidade sagrada nos anos iniciais do Islã foi levantada pela primeira vez em 1977 no livro Haggarism, The Making of the Islamic World, da historiadora dinamarquesa Patricia Crone e do historiador britânico Michael Cook. Essa obra fazia parte de uma corrente historiográfica surgida na década de 1970 que ficou conhecida como Escola Revisionista dos Estudos Islâmicos. Surgida no meio acadêmico britânico e germânico, essa escola era marcada por um enfoque ceticista, buscando aplicar ao estudo do Alcorão e das fontes islâmicas primitivas no meio europeu, o um método histórico crítico já usado por estudiosos da Bíblia hebraica e cristã. Apesar de divergentes em suas teses e abordagens, os revisionistas dos estudos islâmicos tinham em comum o fato de questionarem a narrativa islâmica tradicional sobre os primeiros séculos do Islã. Embora tenha certa inserção acadêmica, essa corrente não é amplamente aceita. Os críticos dos revisionistas os acusam de tirarem conclusões exageradas e precipitadas sem evidências suficientes nas fontes históricas e arqueológicas. Com o crescimento de debates polêmicos envolvendo o Islã e seu crescimento na sociedade atual, contudo, as teses revisionistas têm atraído polemistas de meios intelectuais anti-islâmicos, políticos e religiosos adversários da religião islâmica." Então assim, eu acho o método de análise crítica das fontes sagradas da minha religião muito importante, porque a gente consegue obter, digamos assim, uma essência da verdade religiosa de uma forma muito mais acurada, através de uma análise cética e completa das fontes sagradas, de um ponto de vista objetivo. Porém, o que muitos desses orientalistas, neo-orientalistas europeus, fazem é não ter experiência nenhuma, inclusive no idioma árabe. Na religião islâmica, no que é a tradição islâmica, e começar a formular teorias das mais escabrosas possíveis, lançar na internet, e essas teorias são espalhadas, digamos, pelos setores antagonistas da comunidade muçulmana. Para criar, basicamente, uma deslegitimização do Islã, não somente pela via do terrorismo, mas por dizer, basicamente, que olha, nada na religião de vocês é certo, tudo é inventado, tudo tem uma coisa que vocês acreditaram sem base por trás, e é basicamente isso. Fizeram isso bastante com o cristianismo e com o judaísmo, e agora, né, nas últimas décadas, tem feito isso com o Islã, na Europa, no caso. Porém, o problema dessas análises é que elas não sobrevivem a qualquer avaliação séria. O livro Hagarism em si não levanta a hipótese de Petra como cidade sagrada inicial do Islã, apenas aponta. A possibilidade da suposta cidade sagrada está situada no noroeste da península arábica, devido à orientação de algumas mesquitas mais antigas do Egito e Iraque. A hipótese sobre Petra é mais recente, do início da década de 2010, através de Dan Gibson. Dan Gibson é um pesquisador canadense independente nas áreas de história e arqueologia, focado no estudo da cidade de Petra no período da antiga civilização dos nabateus que floresceu entre os séculos III antes de Cristo e II depois de Cristo. Por volta dos anos 2000, Gibson realizou estudos e projetos sob patrocínio do Ministério de Antiguidades e Turismo da Jordânia. Durante essa época, ele afirma ter encontrado similaridades entre as descrições de Meca nas fontes islâmicas mais antigas com a geografia da região do sul da Jordânia. Ele também afirma ter iniciado várias observações arqueológicas que o levaram a concluir que as mesquitas mais antigas tinham suas qiblas, ou direção de Meca o um nicho de oração, apontadas para Petra e não para meca Qibla é basicamente aquela paredinha cavada na mesquita que indica a direção onde as pessoas têm que rezar voltada para Meca. Gibson desenvolveu sua teoria em dois livros principais, Quranic Geography, de 2011, e Early Islamic Qiblas, de 2017. Mas foi através de seu documentário, The Sacred City, produzido em 2016 e postado em seu canal do YouTube que a tese do autor canadense se tornou mais difundida tornando-se rapidamente popular nos ciclos de apologistas anti islâmicos em seu livro de 2017 Dan Gibson sintetiza sua teoria. Se minha pesquisa estiver correta, o que acredito que esteja, então a história tradicional da quibla sendo mudada de Jerusalém para a Meca em fevereiro de 624 com a revelação do versículo 144 da segunda surata do Alcorão não pode ser verdadeira. O que pode ser atestado é que a primeira quibla primitiva estava na verdade apontando para a Petra na Jordânia e que a partir de 727 depois de Cristo Lentamente, mais de 100 anos após o início do Islã, a Qibla mudou gradualmente para a Meca na Arábia Saudita. A última mesquita remanescente construída de frente para Petra, que podemos datar com firmeza, foi em 125 da Égera ou 743 depois de Cristo. Então vamos resumir os pontos da tese de Dan Gibson. Primeiro, o ponto histórico, a partir das disputas internas dos primeiros séculos do Islã; 2, arqueológico, a partir das escavações das quiblas e da suposta falta de evidências arqueológicas sobre Meca; 3, geográfico-matemático, sobre o posicionamento das quiblas mais antigas em direção a Petra; e 4, religioso, sobre a suposta ausência de menções diretas a Meca no Alcorão e escritos islâmicos mais antigos. O argumento histórico das guerras civis. A comunidade muçulmana enfrentou disputas internas poucas décadas após a morte do profeta Muhammad, o que levou à fragmentação da unidade política do califado inicial dos primeiros sucessores do profeta na liderança daquela sociedade. Segundo Gibson, foi durante a Segunda Guerra Civil Islâmica, ou Segunda Fitna, entre 680 e 692, que uma rivalidade política teria mudado a cidade sagrada dos muçulmanos. O líder muçulmano Abdullah ibn Zubayr havia se autoproclamado califa contra a recente dinastia do califado Omíada sediada em Damasco, na Síria. Ibn Zubayr se mudou de Petra para Meca, e segundo a teoria de Gibson, teria levado consigo a Pedra Negra e reconstruído a caaba de Petra, na Jordânia, em Meca, na Arábia Saudita. A questão é que não havia razão militar para estabelecer-se em Meca para lutar uma guerra contra os Omíadas. Meca não era uma posição estratégica com boas fortificações e recursos para aguentar um conflito prolongado. Do ponto de vista militar, Petra era muito melhor abastecida de recursos e mais próxima do Iraque onde o autoproclamado califa possuía muito mais seguidores. Parece muito mais lógico supor que Ibn Zubayr teria escolhido Meca, que nunca havia sido sede política do califado, na tentativa de reforçar sua legitimidade em um elemento religioso, se vinculando a um local que fosse também, pelos seus adversários, considerados como um território sagrado. Outro problema na teoria de Gibson nesse respeito, é que durante a dinastia Abássida, a partir do século VIII e nono quando Gibson diz ter se consolidado a nova ideia de Meca como cidade sagrada em detrimento de Petra, o mundo muçulmano já se encontrava politicamente fragmentado, mas unânime em torno de Meca como sendo seu local sagrado. Esse tipo de reescrita da história em larga escala, abrangendo inclusive territórios que, apesar de um mesmo credo, eram regidos por grupos políticos rivais, era materialmente impossível naquela época. Considerando as distâncias e as diversidades geográficas e culturais, como um grupo político poderia coordenar a destruição de todos os vestígios materiais e testemunhais, bem como a reescrita da história e disseminar a mesma? inclusive sobre territórios sobre as quais não detinha poder. Então contextualizando, após o martírio do filho do profeta Muhammad, assassinado pelos Omíadas na batalha de Karbala, em 10 de outubro de 680 da era cristã, você teve um grupo de muçulmanos liderados por Abdullah ibn Zubair que iniciou uma rebelião contra o califado Omíada. Ibn Zubair estabeleceu sua revolta na cidade de Meca, que sofreria um cerco depois pelos Omíadas e seria atacada. O Dan Gibson tira disso que na verdade Todos os muçulmanos estavam adorando em Petra, na Jordânia, a ruína da Bateia. E aí, depois, com a rebelião de Abdullah ibn Zubayr, todos os muçulmanos passaram a se voltar para a Meca, porque ele, basicamente, fez isso como uma atitude política. Se a gente for analisar, o califado, nessa época, já era uma entidade política enorme. Então, assim... Se a questão da sucessão, de quem seria o sucessor legítimo do profeta, já criou uma divisão interna enorme nos muçulmanos, que perdura até hoje entre sunitas e xiitas vocês imaginam o que uma divisão de local de adoração e culto de cidade sagrada não, se, não iria criar. Haveriam dois Islãs, um focado até hoje em Petra e outro focado em Meca. Mas a gente sabe que não foi isso que aconteceu. E um apagamento histórico desse nível naquela época é algo quase impossível. Então assim, a questão levantada pela rebelião de Abdullah ibn Zubayr não faz sentido algum, em ponto de vista algum. E aí a gente tem o um argumento arqueológico que a gente vai examinar agora, de que, na verdade, as primeiras mesquitas estavam voltadas para Petra e não para Meca. E isso seria mais um indicativo, além da rebelião de Abdullah ibn Zubayr, que estabeleceu sua capital em Meca. Então vamos analisar isso aí. O argumento arqueológico da posição das antigas quiblas. Em seus estudos, Dan Gibson levanta uma série de mesquitas antigas, especialmente entre os séculos VII a VIII da era cristã, ou seja, os dois primeiros séculos do calendário muçulmano, em que ele identificou as quiblas posicionadas na direção de Petra. Com o auxílio de fotografias aéreas, dados de satélite e informações obtidas na internet, Gibson busca demonstrar. Que essas posições geográficas provam que Petra era a cidade sagrada original do Islã e não Meca. Gibson também argumenta que não existem vestígios arqueológicos relevantes de Meca que datem do período inicial ou anterior à vida do profeta Muhammad. Mesmo que partíssemos da premissa de Gibson sobre a ausência de vestígios arqueológicos sobre a Kaaba, o Mecca, seríamos levados a concluir que o próprio argumento do autor canadense em favor de Petra como a cidade sagrada original do Islã não se sustenta. Não existem vestígios arqueológicos de um primitivo santuário e centro de peregrinação islâmica naquela cidade jordaniana. A escolha de Petra por Gibson é puramente hipotética. Não existe em Petra inscrições árabes que indiquem ali haver um santuário como a caaba do Islã primitivo e nem mesmo destruições ou raspamento de paredes que indiquem uma tentativa de apagamento histórico. Ou seja, você vê que o cara foi lá, viu as mesquitas mais antigas, colocou no satélite da internet e viu a posição delas colocados numa direção diferente que podia passar na linha do meridiano para Petra, e aí você entra numa dissonância cognitiva e para confirmar essa teoria ele começa a tentar encaixar a história do Islã nessa narrativa e não fazer o contrário, dizer, olha, o pressuposto da minha ideia é basicamente errado. E ninguém leva a sério essa teoria nos meios acadêmicos, É né? Você basicamente tem isso como uma grandíssima piada. Mas nos meios, digamos, assim, de hoax da internet anti-islâmica, você vê isso aí sendo difundido como se fosse uma coisa muito escondida ou muito relevante, quando na verdade não tem sequer relevância nos estudos islâmicos. Nem antigos e nem da modernidade. O argumento geográfico matemático. O centro da tese de Gibson, entretanto, se encontra na localização geográfica da cidade de Petra e a posição das quiblas das mesquitas mais antigas em relação a essa cidade. Gibson argumenta que suas pesquisas em várias escavações e observações arqueológicas das mesquitas mais antigas demonstram que, com o auxílio de técnicas modernas de localização, que aqueles edifícios apontavam para a direção da cidade de Petra. O historiador americano David King do Instituto de Histórias das Ciências, da Johann Wolfgang Goethe University, em Frankfurt, na Alemanha, é um dos principais críticos à tese de Gibson, King considera que o argumento de Gibson se baseia em uma premissa errada: a de querer entender as estratégias de localização dos muçulmanos dos primeiros séculos do Islã. A partir de conhecimentos modernos de geografia e matemática, bem como tecnologias que se desenvolveram muito posteriormente. David King defende que só é possível entendermos a localização e direcionamento das Qiblas das primeiras mesquitas analisando a partir dos conhecimentos e tecnologias que estavam disponíveis para as pessoas. Na época em que essas construções foram erguidas. Segundo ele, é importante considerar a abordagem de Gibson sobre as orientações às mesquitas à luz da sua metodologia, pois ele usa coordenações geográficas modernas para calcular as direções dos edifícios em relação à Petra, Meca ou Jerusalém, quando aqueles que ergueram esses edifícios não tinham acesso a tais coordenadas, nem mesmo tinham procedimentos matemáticos exatos para calcular as direções de um lugar para o outro. Portanto, quando Gibson escreve que uma determinada mesquita está voltada para a direção moderna de Petra e não para a direção moderna de Meca, isso não deve ser levado a sério. Se eu dissesse que esta ou aquela mesquita está voltada para Meca e não para Petra, isso seria igualmente absurdo. Se algum de nós disser que uma determinada mesquita fica exatamente em frente para Petra ou Meca, de modo que aqueles que a construíram deveriam ter o conhecimento geográfico e matemático para determinar a Qibla com precisão, isso seria um absurdo, pois as mesquitas as do período mais antigo eram definidas em direções que não eram calculadas. Outro ponto levantado por David King é que a direção da oração dos muçulmanos não era exatamente a cidade de Meca, mas o edifício da Kaaba, localizado no centro de Meca, o historiador americano demonstra que a Kaaba era construída de forma que as suas extremidades estavam mais ou menos alinhadas com os pontos cardeais e os seus eixos alinhados com as posições dos astros. O eixo principal, aquele paralelo ao maior dos lados da base retangular, está alinhado em direção ao ponto onde a estrela Canopus surge no horizonte, e o eixo menor está alinhado conforme o nascer do sol no solstício de verão e o pôr do sol no solstício de inverno. Sabendo da orientação da Kaaba em relação aos astros, usava-se também essas referências de observação astronômica para determinar a direção da Kaaba a partir de outros pontos geográficos, já que obviamente não era possível enxergar essa edificação a partir de pontos mais distantes. Assim, as primeiras gerações de muçulmanos que conheciam a astronomia tradicional dos tempos pré-islâmicos usavam a posição das estrelas e a posição do nascer do Sol para determinar a direção que deveriam se voltar para orar a Kaaba. Grande parte das Qiblas antigas que Gibson aponta. Como posicionadas em direção à Petra, através do cálculo da tecnologia e ciência moderna, estão de alguma forma alinhadas com a posição da Caaba em relação aos quatro pontos cardeais e ao nascer e pôr do sol, ainda que não apontem para a Caaba com a mesma precisão que seria possível usando técnicas modernas. Outro elemento ignorado por Gibson, segundo o historiador americano David King, é o fato de que muitas mesquitas foram erguidas sobre edificações já existentes e, portanto, não poderiam ser completamente reorientadas, dependendo da planta original da construção. Além disso, foi só a partir da metade do século IX, com o declínio da guerra civis, que uma maior estabilidade interna dentro do Califado Abássida, em especial, que foi possível um maior desenvolvimento científico do mundo muçulmano. Os estudiosos e cientistas muçulmanos, a partir dessa época, no século IX, aprimoraram a partir dos conhecimentos de outros povos antigos. Os estudiosos muçulmanos, a partir do período Abássida, aprimoraram o astrolábio grego, um instrumento de geolocalização. Na Bagdá do século IX, os astrônomos Al-Khwarizmi e al ferrani redigiram tratados abordando a teoria de construção dos novos astrolábios. Esse instrumento foi aperfeiçoado no século XI em al na (atual Espanha) pelo astrônomo Al-Zarqali com a invenção da feia uma peça móvel que permitia uma medição mais precisa de ângulos comparando a distância de algum astro com uma linha de horizonte. A trigonometria, o estudo matemático da relação de diferentes lados de um mesmo triângulo retângulo. Também foi aprimorado por estudiosos muçulmanos a partir dos antigos escritos gregos. No século XI, o matemático persa Al-Biruni utilizou fórmulas de trigonometria para calcular e determinar com maior precisão a direção de Meca, baseando-se na comparação das distâncias entre diferentes pontos em traços triangulares. Com a combinação das melhorias de observações astronômicas possibilitadas pelo aprimoramento do astrolábio e as fórmulas matemáticas da trigonometria foram um avanço da localização da Qibla de Meca em relação à astronomia tradicional pré-islâmica usada no século VII e VIII. Ainda assim, esses cálculos não tinham a mesma exatidão que possuem hoje os sistemas de satélites GPS que baseiam as conclusões de Dan Gibson. Mesmo com as inovações científicas desenvolvidas por matemáticos e geógrafos muçulmanos medievais, as técnicas mais antigas como a astronomia tradicional ou o costume das comunidades mais antigas continuaram sendo utilizadas em muitos lugares para a direção da Kaaba, já que o mundo muçulmano era muito diverso e a produção intelectual e tecnologia não alcançava de forma unânime todas as regiões onde haviam fiéis muçulmanos naqueles tempos. Então basicamente o que é que o Gibson faz? Para confirmar ainda mais sua teoria. Ele vê: olha, tinha várias mesquitas ali na região do Levante que tinham a direção da Qibla meio errada e não muito exata, com as 3, 4, 5 que não estavam na direção de Meca, mas de Petra. Então isso significa que a cidade sagrada dos muçulmanos era Petra. Então, assim, pessoal, a gente sabe que a tecnologia da trigonometria e dos astrolábios islâmicos medievais ela vai ser uma tecnologia muito mais difundida a partir do século nono. As primeiras pesquisas vão iniciar ali e elas só vão se popularizar dois, três, quatro séculos mais tarde. Então é óbvio que os Muçulmanos iriam cometer erros de cálculo para colocar a direção da sua cidade sagrada, não tinha satélite na época. Então havia esses erros de cálculo e de ângulo para a construção das mesquitas. Isso aconteceu até mesmo no Brasil nos anos 20. A Mesquita Brasil, na Avenida do Estado, em São Paulo, se você entrar nela, você vai ver que o local que aponta a direção de Meca está diferente do local que as pessoas rezam, porque os arquitetos que fizeram a mesquita não tinham GPS naquela época, apesar da gente estar no meio do século 20, para construir. Então fizeram um cálculo de orientação um pouco errado no eixo da mesquita. Então você vai ver que o nicho que indica a direção de Meca dentro da mesquita Brasil, no Brasil do século XX tá para um lado e os muçulmanos rezam para outro lado, porque depois, com a ajuda do GPS, modificaram isso. Isso não é uma heresia dentro da religião islâmica, é só uma questão de disponibilidade de tecnologia para uma época. Você não precisa criar toda uma teoria com base nisso. Então vamos supor, se a gente for seguir a ideia do Dan Gibson e a gente for na Mesquita Brasil hoje, e ver que a sua quibla está direcionada para o outro lado e naquele lado ficar uma igreja. Aí a gente vai criar uma teoria de que, na verdade, os muçulmanos que construíram aquela mesquita era de uma seita que adoravam e veneravam a igreja católica que ficava na outra esquina e não se voltavam na direção de Meca. Na minha opinião, isso aí é a maior bobagem histórica, mas, obviamente, isso continua sendo levantada por pessoas que não têm, digamos assim, o apreço pela lógica e nem pela análise crítica da história que esse pseudo-historiadores apregou. Mas só querem, enfim, descredibilizar o Islã de todas as formas, inclusive... Colocando né, essa ideia de uma segunda cidade sagrada. Então, agora vamos para o quarto e último argumento, que é o argumento religioso. O argumento religioso sobre a ausência de menções a Meca. Dan Gibson argumenta que no Alcorão. E nas fontes islâmicas mais antigas não existem menções diretas aos nomes de Meca e da Kaaba, mas sim títulos como Masjid al-Haram ou Santuário Sagrado. Esse argumento ignora a existência de menções a Meca e à Kaaba em fontes mais antigas, como a poesia árabe pré-islâmica. A tradição interpretativa dos estudiosos muçulmanos sempre entendeu as menções questionadas por Gibson no Alcorão em outras fontes mais antigas, como referidas à própria Caaba e a Meca, só que por outros nomes. Conforme aponta o teólogo muçulmano canadense Shabir Ali, existiram muitas divergências entre os estudiosos muçulmanos das diferentes escolas de jurisprudência sobre os mais variados e detalhados aspectos da prática religiosa do Islã, mas não existe discordância alguma sobre o local da Qibla como sendo a Caaba e a cidade sagrada de Meca. Uh, um, over very minor things and, and the disputes are recorded <laughs> like uh, to the extent that if somebody says that in your prayer you're supposed to move your finger in a particular way at a certain juncture like how to move the finger this is also like recorded I'm, I'm not saying that the, the, you know, the, the, all of the views are accurate or that even the, the records of these views are accurate. They could come later, like there could be a later dispute that people are trying to imagine back as an early dispute, and they're framing the narratives that way. But the, the fact is that there are narratives. But when it comes to the idea of people turning uh, towards Petra to pray to pray, there's no such narrative. Uh -huh. Now Dan Gibson's idea is that uh, the earliest Muslims were facing Petra. Se houvesse alguma disputa sobre o local sagrado, haveriam alguns vestígios em fontes históricas do período. Podemos fazer até uma comparação sobre um período mais antigo e mais difícil de averiguar. Os escritos da Bíblia hebraica, redigidos entre os séculos VI e IV a.C., apontam claramente. Para a divergência entre os reinos de Judá e Israel sobre o local do templo legítimo, Jerusalém ou Samaria, conflito este que teria surgido, segundo o relato bíblico, ainda no século X antes de Cristo. E comparando com as fontes extra-bíblicas, vemos sinais maiores de divergência sobre o local do templo. Escavações em Elefantina, no Egito, mostram a existência de um templo judeu naquela localidade mais ou menos na mesma época que o Antigo Testamento estava sendo escrito. Nada semelhante foi encontrado ou demonstrado por Gibson em relação à suposta mudança do local sagrado de Petra para com relação ao Islã. Então, assim, quem tem um mínimo de familiaridade com a história da religião islâmica e o desenvolvimento da jurisprudência ou fiqh sabe que os juristas e teólogos muçulmanos esmiuçam as coisas num nível muito grande, que às vezes pontos geram divergência de correntes islâmicas. Então, uma coisa tão central como uma mudança de uma cidade sagrada teria levado a uma revolução ou teria no mínimo deixado muito vestígio dentro da tradição sagrada islâmica, o que não é a realidade. Mas mais uma vez, tudo isso é ignorado para fazer sentido a dissonância cognitiva. Apesar dos questionamentos e certa dose de ceticismo fazerem parte de toda a metodologia de estudos científicos e a história é uma ciência, existem casos em que esse tipo de questionamento é exagerado, levando a um uso político ou mesmo a uma negação da própria ciência. Os revisionistas buscam revisar o passado não apenas para tentar encontrar uma análise mais precisa de uma época que, às vezes, é difícil de reconstruir ou conhecer com amplitude, mas para rever o passado à luz de suas agendas políticas e ideológicas sobre o presente e o futuro. Os revisionismos dos estudos islâmicos, surgidos a partir da década de 1970, continuam, de certa forma, as críticas do discurso polemista de autores cristãos medievais, que foi amplamente usada. Pelos adversários do Islã no Ocidente, a de buscar desqualificar a religião islâmica, transformando-a numa espécie de seita marginal caricata. Conforme assinala o professor neerlandês de estudos islâmicos Peter Schoerd, a consequência lógica do revisionismo histórico nos estudos islâmicos é a criação de uma mentalidade conspiratória. A respeito de qualquer fonte histórica muçulmana. Segundo ele, é uma abordagem radical, que rejeita categoricamente todas as fontes islâmicas antigas como não confiáveis nas suas representações da história inicial do Islã. Esta abordagem geralmente tenta reescrever a história antiga com base em fontes não islâmicas, geralmente cristãs, judaicas ou outras. Via de regra, trata-se, nestes autores, de uma teoria da conspiração, implícita ou explícita que deveria explicar a origem do Islã, no sentido de uma revisão radical da história das origens do Islã. O revisionismo nos estudos islâmicos tende a fazer um juízo de valor preconceituoso, dando mais créditos às narrativas não islâmicas de que as fontes islâmicas em relação aos séculos iniciais da história do Islã, no fundo, Acaba por alimentar os viés de confirmação de grupos anti-islâmicos. A teoria de Petra de Dan Gibson é mais uma tese ousada que explora supostas lacunas para criar uma explicação extremamente original, baseada em muitas suposições e poucas ou falsas evidências. A tese não possui nenhuma aceitação acadêmica, mas, pelo seu teor apelativo e contestador, apresenta grande potencial de expansão midiática para um público mais amplo, favorecido pelos discursos políticos que buscam demonizar e deslegitimar os muçulmanos. E tanto é que você sempre vai ver essa teoria sendo requentada desde 2017 nos mesmos ciclos, nos ciclos que buscam atacar o Islã. Você não vê isso na academia séria, ou enfim, com pesquisadores renomados e consagrados da história do Islã. E para concluir esse vídeo, pessoal, eu queria indicar três livros que eu acho fundamentais, não só se você quer entender o Islã, o início da história do Islã, mas compreender a religião em si, que é basicamente aquela ideia de começar pelo começo. Então eu queria recomendar três biografias em português do profeta Muhammad que explicam o Islã inicial e primitivo. A começar por Muhammad, a vida do profeta do Islã segundo as fontes mais antigas do Martin Lings que está em português é um livro muito bom e eu recomendo que vocês leiam. Depois temos Maomé, o transformador do mundo de Muhammad Jebara, que saiu esse ano. Muito bom, já recomendei esse livro. Ele tem uma explicação muito moderna, um olhar muito moderno sobre a história do Islam e é muito bacana para um leitor atual que quer entender quem foi o profeta Muhammad, quem foram os primeiros muçulmanos, como a religião islâmica começou. E por fim, a biografia Maomé da autora Karen Armstrong, né, que é uma das grandes analistas do Islã no Ocidente e que tem essa biografia em português maravilhosa que eu recomendo que todos vocês leiam. Então são três livros com três perspectivas diferentes. Uma historiadora de nome não muçulmana, um pesquisador de origem muçulmana e um clérigo um religioso muçulmano e um pensador ocidental convertido ao Islã. Então você tem três perspectivas diferentes com pontos de vista diferentes que eu acho que é fundamental para você compreender. Se você puder comprar só um, compre só um, mas se você puder comprar todos e ler os três, eu recomendo. Então é isso, pessoal, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. E nos vemos no próximo vídeo da página História Islâmica. E se você gostou desse vídeo, não deixe de deixar seu like e compartilhar com seus amigos, inscreva-se no nosso canal e aperte no sininho para não perder nenhuma notificação sobre novos vídeos. Acesse também o portal da página História Islâmica, onde você vai ter acesso aos mais variados artigos sobre os temas que abordamos no nosso projeto. E também nos siga nas outras redes sociais, como no Instagram, no TikTok e no Facebook. E é isso aí, assalamu alaikum, até o próximo vídeo. História Islâmica com Mansur Peixoto.